agora nesse bloco aqui, já chegamos aqui em Orlando, mas a gente não poderia deixar de vir aqui numa loja de games. É uma loja de acessórios, para quem gosta de boneco, acessórios. E quem está aqui do meu lado é o Cainan, que vai falar um pouquinho a respeito dessa loja aqui, que ele conheceu através da internet, né? Mas é uma loja diferente de tudo que você já viu, até no Brasil, né? No Brasil eu nunca vi nada desse tipo. É uma loja de gibi, de action figures, né? Então tem de tudo, desde boneco antigo, de G.I. Joe, até Liga da Justiça, Star Wars, tem de tudo, de tudo. Qualquer boneco que você puder imaginar, tem aqui. Agora, quem faz coleção também não pode deixar de conhecer, né? E é uma dica, né? Você conhecer através da internet, né? Pesquisou, mas nenhum lugar do Brasil, nenhum lugar do mundo tem uma loja como essa, né? Você encontra de tudo, né? Gibi, desde que você acha na banca até primeira edição de super-herói, primeira aparição de vários super-heróis. RPG, livro de RPG, dado, tabela, coisa antiga. Carta, Magic, Pokémon. Tudo, tudo. Desde bonecos mais perfeitos até boneco pra criancinha. Acme Superstore. Acme Superstore, né? Isso aí. Pô, que bacana, hein? E é legal, né, a gente poder ver que tem muita gente no Brasil que gosta de fazer a sua coleção, de colocar na prateleira. Eu acho que é muito legal, né? E você também curte isso, né? Aqui você se identificou, né? Com certeza, com certeza. Estou levando para casa algumas caixas. Então é isso aí, Cainan. Obrigado aí. E a gente vai agora rodar aí por Orlando, conhecer mais um pouquinho do que está acontecendo aqui nessa cidade maravilhosa que é Orlando. Obrigado e vamos lá, né? Show. Vamos ali pegar os brinquedinhos agora. Bem, saímos da loja de brinquedos e já estamos chegando numa loja de caça e pesca. É a maior e melhor loja de caça e pesca dos Estados Unidos. E olha só, nós vamos chegando aqui, é lindo aqui fora. E lá dentro, vamos agora conhecer essa parte já interna. Vocês podem notar que já tem um urso empalhado aqui na nossa frente, né? E tem de tudo nessa loja. Todos os acessórios de caça, pesca e o que você quiser fazer de camping, tudo, tudo. Então tem até armas também, você pode comprar, você sendo autorizado, você vai poder comprar
as coisas, né, para você fazer seu camping. E é muito legal porque é uma loja que a gente quase não vê mais no Brasil, né? E aqui, olha só, que bacana. Como que tem acessórios, né? Boné, a calça do exército, alguns animais empalhados ali também. Muito legal mesmo. Essa sessão, cada sessão você vê uma coisa diferente. Você tem camisas também normais, mas tudo, a maior parte, é direcionada para aquelas pessoas que querem caçar e pescar também, né? Além de acampar. E essa é mais uma dica do programa Estilo Radical para quem vier a Orlando, né? Quem vier aos Estados Unidos. Então é mais uma dica. Olha só, o bot tem um riacho ali. Dentro da loja, um galpão enorme. Realmente vale a pena você vir aqui na Outdoor World. Então, vamos continuar, nosso amigo Kainan jogando, mas vamos continuar mais um pouquinho aqui em Orlando. Bem, galera, então é isso aí. Vamos encerrando mais esse programa Estilo Radical. Espero que vocês tenham gostado de todas as nossas imagens aqui diretamente de Orlando, Los Angeles, Las Vegas. E é isso aí. Você que gostou, entre lá no nosso site www.estiloradical.com.br. Você vai ver todas as nossas fotos, os nossos vídeos e tudo mais que você quiser saber do programa Estilo Radical. Você vai ter acesso no www.estiloradical.com.br. Queria agradecer ao pessoal do Cine Brasil TV e mais uma vez ao meu amigo Carlos da Perfumaria Irene, que deu aquela força para a gente poder estar aqui novamente gravando aqui nessa viagem. E agradecendo também a Dunia Viagem Turismo, meu amigo Fábio Costa Velho, que deu aquela força, mandou um abraço também para a Jô, um carinho especial lá, um beijo especial para ela. E também deu aquela força para a gente poder fazer a nossa gravação aqui. Mandar um abraço também pro meu amigo Kainan, que fez parte também, junto com a gente, do programa Estilo Radical, dessa série de reportagens aqui nos Estados Unidos. E é isso aí, vamos encerrando por aqui, mas a gente volta no próximo programa com mais Estilo Radical, valeu? Então continue ligado com a gente que a gente volta no próximo programa, valeu, até lá! Boneco é feio. Boneco. De action figures, né? Action figures. Boneco é de criança, né? Essa coisa de... Pô. Vou tomar um banho, valeu? Uhum. Não, aqui em Las Vegas é coisa de doido, velho. Coisa de maluco mesmo. O negócio de noite é vida louca. Acordando pra mais um dia. A gente vai sair daqui de São Francisco. Vamos pra Las Vegas agora. São 9 horas de viagem. E a gente vai pegar a estrada agora. O quarto que a gente ficou aí. Ainda um pouco cansado. Bem, aqui também tem uma das motos. Oh no, no! Which way? Oh. All right, guys, give him a round. Give him a round. All right. Bem, galera, e com exclusividade pro programa Estilo Radical. Pera aí. Caimão, como é que você passou por ali, cara? Me explica. Bati de cara no vidro daqui. Puta que pariu, eu não tô acreditando. Não vi o vidro, fui de cara, atravessei o vidro de cabeça.